Natal e hoje vem até a loja Irmãos Guimarães passar boas dicas para vocês. Essa loja que já está conceituada aqui em Tapes, que foi tão bem recebida pelos tapenses. O pessoal gosta de entrar aqui, gosta muito do atendimento do Daniel, de toda a equipe dos Irmãos Guimarães, e hoje a gente vai passar algumas dicas de presentes para esse Natal. Agora chegando dezembro, você que está circulando pelo comércio e vai certamente comprar presentes para sua esposa, para seus filhos, enfim, para toda a família aqui nas lojas Irmãos Guimarães. Daniel Guimarães, vamos começar com música. E eu tô vendo essa caixinha aqui, que tu vai nos explicar as formas de pagamento e a marca, porque essa caixinha aqui, ela é ideal para quem, por exemplo, vai para Pinvest ou vai para alguma praia, leva a caixinha de música, coloca ali sua música. Para quem também tá fazendo um churrasco no final de semana, deixa a caixinha ali, é muito legal, é uma companheira de toda a família e os amigos. Como faz pro morador de Tapes, o turista e o morador aqui da região poder levar essa caixinha de presente agora no Natal? Boa noite. Boa noite, Walter. Exatamente, essa seria uma sugestão, né, de presente, né? Não só para o jovem, mas para a família em geral, né? É uma caixa Bluetooth, que ela vai funcionar, né, via Bluetooth, com entrada para cartão de memória, pendrive. Então é uma excelente dica de presente que a gente dá, que tem entradas aqui, né? Um excelente som que ela... Colocar tanto pendrive como o cartão de memória. Ah, perfeito. De memória e via Bluetooth, né, que ela vai funcionar com excelente som. Temos esses modelinhos aqui, né? Então, com ótimas dicas, tanto essa daqui também, que seria o mesmo função, né? Via Bluetooth também, cartão de memória ou pendrive também, né? Então, a dica excelente. Então, aqui também é o mesmo sistema, né? Com qualidade de som, exatamente, qualidade de som perfeita que seria. Temos também... Então, as condições de pagamento para levar uma caixinha dessa agora nesse Natal, aqui diretamente da loja Irmãos Guimarães, Daniel. Então, Walter, ela está R$129,90, né? A gente consegue fazer ela até 6 vezes sem juro nos cartões Banri, Visa, Master, Elo e Quero Quero. Até 6 vezes no cartão? Exatamente, com garantia de 3 meses, né? Então seria uma ótima dica para esse Natal, para esse final de ano, né? Para toda a família, para quem curte aí também uma praia, né? Com os amigos aí, festinha, né? Muito bom, é companheira da família, companheira do churrasco, para deixar ali na sala, na hora da janta, é ideal, não ocupa muito espaço, fica bem, bem bacana, leva no carro, leva para tudo que é lugar. E eu tenho uma outra dica que a gente vai passar aqui das lojas Irmãos Guimarães, que é justamente, Daniel, para quem corre. A gente vai ter uma corrida de rua até no dia 19 de janeiro aqui, a Tapes Night Run. E é muito bacana esses fones. Eu gostaria que tu comentasse como é que estão os preços e as condições, porque eu que corro, a Larissa que corre, é muito bom ir com fone. A gente vai ouvindo música, a corrida rende mais, o esporte rende mais. Nos explica como é que estão as condições desses fones aqui, Daniel Guimarães. Com certeza, Walter. Eu tenho estes modelinhos aqui, então, tá? Ele tá... com R$99,90, ele vai funcionar P2, né? Excelente para te fazer corrida, conectado ao teu celular, né? Junto com este outro modelo aqui, tá? R$79,90. Vou ter também esse daqui, ó, que seria um via Bluetooth. Uhum. Ou também com cartão de memória, né? Que também tu consegue fazer a tua corrida, caminhada, né? Sem precisar usar o cabo P2, que no caso seria conectado ao seu aparelho de telefone, né? Então ele vai separado do aparelho, só conectado via Bluetooth, ou tu vai gravar a música e colocar no cartão de memória. Vai funcionar também tranquilo, pode fazer a corrida, caminhar. Muito bom, aí é meu relato. Comprei recentemente aqui, não faz nem um mês, muito bom mesmo, a bateria dura muito. Exato. Eu mesmo nem precisei recarregar ainda, dei só a primeira carga, já fiz 5, 6, 7 corridas de 7 horas e sigo usando tranquilamente. Isso aqui também seria uma ótima também dica de presente, tá? Nós temos também esse outro modelo aqui, ó, que seria mais ligado para os jovens, né? Nossa. Que curte também um jogo, né? Então esse aqui seria um headphone, né? Uhum. Então que tu consegue os jogos, né? E com o microfone junto, que vem acoplado, tá? Seria nessa faixa assim, também de mais ou menos R$149,90. Isso à vista com desconto, a gente consegue. Ou parcelado nos cartões, né? Até 6 vezes sem juro. Seria uma ótima dica também. Isso, diferente, né? Isso é muito bacana para quem joga, por exemplo, Counter-Strike, CS. Coloca ali o fone e parece que tá dentro de uma guerra, realmente. Muito legal. Vamos agora então, pessoal, caminhando aqui na dica de Natal do programa Lagoa Mais.
que eu, Volter Santos e a Larissa estamos dando aqui para a parte dos videogames. Eu considero o videogame, senhoras e senhores, um presente não só para os filhos, porque o pai acaba aproveitando, a família. Exatamente. Vamos seguir ali para acompanhar essa parte dos videogames, que é um dos pontos fortes de destaque também aqui das lojas Irmãos Guimarães. Vamos começar pelo PlayStation 4, nem se fala mais PlayStation, né? Agora é PS4, né? Exatamente. Na nossa época era PlayStation 1, PlayStation 2, já tá o PS4. Como é que tá o PS4? Então, o PS4 a gente tem hoje, né, 2,199, tá? Ele é de 1 TB, e a maior parte que vem é de 500 GB, né? Então, ele é de 1 TB, condições de memória dele nem se compara, né? É o dobro do que tu teria um de 500 GB, né? O preço 2,99 também, a gente consegue fazer até 6 vezes sem juro, né? Nos cartões Banri, Visa, Master, Elo e Quero Quero. Ótima dica também, como você mesmo falou, né? Não só pro filho, mas pra família toda curte, né? Então, excelente dica de presente que a gente teria, né? O PlayStation 4 ou o PS4, né? Você, mãe, que está nos assistindo, pai, chegou o Natal, né? Eu sei que foi um ano apertado, mas no Natal tem que liberar o videogame. A criança passou de ano, né? Tá aprovada. Então, tá merecendo esse videogame aí mesmo, né, Daniel? Com certeza, exatamente. É, nós teríamos também o Xbox One, né? Esse daqui é o 500 GB, né? Então, ele tá R$1.799 também. Todos eles acompanham um controle, né? Os cabos normais para que vai conectado a ele. Também todos com 1 ano de garantia, né? Excelente dica também, o Xbox One de 500 GB. Muito legal o Xbox. E para quem é mais da turma clássica, tem esses daqui também, que eu queria que tu mostrasse para nós aí, Daniel. Porque esse aí mexe com o lado sentimental, é o famoso... Atari, exatamente. Então... As pessoas vêm, olham, né, e dizem, mas não pode, isso aqui olha é... Olha o controle aqui, cara. Isso aqui passa uma nostalgia pra quem é dos anos 80, começo dos anos 90. E funciona numa boa, Daniel. Tranquilo, exatamente, perfeito. Quem tá nessa onda retrô é maravilhoso. Exatamente, excelente dica também, né? Ele acompanha joguinhos aqui, no caso. Todos esses aqui, né? Todos esses jogos, ele acompanha, né? Só a quantidade de jogos, mais de 20 jogos com certeza. Tem os principais jogos da infância, tem Blackjack, tem o Bowling, tem o Breakout, que é um jogo bem conhecido também. Enfim, olha, pra mexer realmente com os sentimentos da família, até o vovô vai poder jogar. Vai lembrar os velhos tempos, né? Com certeza. Ótima dica também de presente. Quanto ao Atari clássico? R$539,90. É barbada. Exatamente. Isso havia se a gente tem desconto, né? Ou parcelado também nos cartões até 6 vezes sem juro. Bom, tá aí. Dica. É verdade. Tá aí então, justamente com o Daniel Guimarães, as dicas de Natal já pra você ir programando seu dezembro. E claro, pensou em Lojas Irmãos Guimarães, todo o suporte pra celular, computadores, se você encontra aqui também. Mas hoje, no programa de hoje que a gente tá fazendo, a gente tá dando dicas para aquele presente de Natal, aquele que seu filho espera, aquele que em volta da árvore de Natal, justamente essa árvore aqui, ficou bem bacana, nas cores azul e branco, que são as cores das Lojas Irmãos Guimarães, aquele presente que o filho espera o ano inteiro, presente largo, que ele espera a noite do dia 24 de dezembro para abrir esse presente, né, Daniel? Olha aqui, ó. Também o óculos, né, de realidade virtual também, né, que é uma ótima dica também, né? Abre aí. Como é, e esse aí conecta no quê? Pra videogame? Esse daqui ele é para um celular, né? Ele vem com um controlezinho aqui. Que legal. Você vai baixar um programinha no celular, que já é específico para ele, né? Que bacana. Tu vai conectar o celular aqui dentro. Olha só a tecnologia. Tem que ser um smart, óbvio, né? Vai conectar, vai botar o telefone aqui dentro e tranquilo. Vai acompanhar por aqui, tá? Então, quando baixar o aplicativo no celular, já tem já os joguinhos, já alguma coisa que tu consegue acompanhar normal, até pelo controle. Mas eu vou ter que colocar. Ah, muito legal, mostrando aqui esse presente. E aí você acompanha aqui os jogos em uma realidade paralela, né? Muito legal. Uma dica também, né? Quanto tá esse aí? Este daqui, ele é... Ele tá R$79,90, né? Bem bacana essa dica aqui de presente, né? Outra dica aí para amigo secreto, presente final de ano, muito legal e bem em conta também. E pegando essa turma aí pela tecnologia, né, Daniel? Exatamente, com certeza. E também temos também uma grande variedade, né, de capinhas, né? Então a gente... Nem água, né? Exatamente, é o que a gente vende bastante também, né? Então
com novidades e lançamentos, né? Que você só encontra aqui mesmo na Irmãos Guimarães. E aqui em Camaquã também, né? Taps. Então... muito legal, e o legal de entrar aqui, né, Larissa, é o geladinho, né? Sim, eu gosto de mostrar, eu gosto de mostrar aqui, ó, Larissa. Mostra, esse não tá à venda, tá, pessoal? Não. Mas olha o tamanho do ar-condicionado, justamente para proporcionar, nesses dias tão quentes e abafados, o conforto pro cliente, pra gente se sentir bem aqui, se senta aqui, consegue, dá pra... Eu esses dias tava com problema no meu celular, como muitas vezes tem no iPhone, sento aqui, dá gosto de resolver com o geladinho, é a Irmãos Guimarães sabendo fazer esse trabalho, né? Exatamente, a gente sempre tentando, né, de melhor forma atender o cliente, né, resolver o problema o mais rápido possível, né, que o cliente fique satisfeito e que possa estar retornando novamente, né, e não só retornar, mas como nos indicar também, né, para um amigo, para um conhecido, não, vai lá. É isso que a gente espera e estamos satisfeitos, né, porque vai fazer 2 anos que a gente está já aqui em Taps, né, então muito feliz. Chegaram junto comigo aqui na cidade. Exatamente, foi na mesma época, né, então a gente está bem feliz e agradece as pessoas que já nos visitaram e tem muitos que ainda não conhecem ainda a loja, sabe, hoje mesmo teve um cliente... Ah, não conhecia! Mora aqui na avenida, sabe, e dizia assim, mãe, eu não sabia, não, nunca cheguei aqui, não conhecia, nem sabia que vocês vendiam esse tipo de produto, sabe, então a gente fica assim, sente que ainda tem muitas pessoas que não vieram ainda, sabe, e que a gente espera que essas pessoas venham aqui e que vão ser bem recebidas e de tentar resolver os problemas. Por isso é bom compartilhar essa reportagem, as 17 mil pessoas que a gente alcança, Taps, Camaquã, Sentinela do Sul, Cristal, Mariana Pimentel, toda a região, você já sabe que aqui na Avenida Assis Brasil não tem erro, uma loja toda azul que a gente vai mostrar ali a fachada por fora, só chegar aqui que o Daniel Guimarães e sua equipe vão estar esperando para vocês organizarem o presente e nas melhores condições de pagamento, sempre se dá um jeito aqui, né, Daniel? Com certeza, vem aqui, conversa com a gente que a gente vai tentar solucionar o problema, resolver da melhor forma e que o cliente fique satisfeito, né? Com certeza. Daniel, a gente volta antes do Natal ainda para dar aquela reforçada, mas por enquanto, para quem já está planejando, fica essas dicas aqui nessa noite de sábado que a gente vai passar a justamente mostrar essas dicas de presente aqui diretamente dentro das lojas Irmãos Guimarães. Muito obrigado pelo atendimento e carinho de sempre. A gente que agradece o carinho de vocês também, o atendimento aqui também, sabe? E poder um estar sempre ajudando o outro. É isso que a gente espera. Tá certo, pessoal? Passe aqui então nas lojas Irmãos Guimarães e tem muitos presentes para você poder compartilhar esse Natal com a sua família. Boa noite. Atenção, seu preteiro, tá chegando o Rei do Laço. Ele já escreveu seu nome de campeão de macarinha no roteiro. Dias 21 e 22 de dezembro, na cancha Manuel Pérez, haverá um torneio de vaca mecânica com uma premiação fixa. Você está convidado, você que assiste a Lagoa TV, está convidado a participar desse grande evento organizado pelo produtor rural Bruno Coutinho. Inscrições pelo telefone ou WhatsApp 99757-5454. Movelaria Campos, você planeja, nós executamos. Móveis sob medida para sua casa, trabalho e dia a dia com qualidade e primeira linha. Ambientes que refletem sua personalidade. Quer conhecer mais? Siga nossa página, facebook.com/contato Movelaria Campos. A sua casa vai ficar ainda mais linda com a Movelaria Campos. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 99695-0725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça, pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480.